Quem acompanhou o desespero de centenas de passageiros foi o repórter Thiago Scheuer. Quando um dos aeroportos mais movimentados do país para, a paciência e os nervos dos passageiros logo se esgotam. Eu paguei pelo serviço que eu estou utilizando. Eu tenho deveres, mas eu também tenho direito, moço. Eu também tenho direitos, você está entendendo?